presente nesta data tão importante que é o Natal, é demonstrar todo o carinho, todo o amor e a responsabilidade com essa gestão, que não é só com apenas entrega de prêmios, mas que vai com todas as ações que têm contribuído para a melhoria de vida desse povo. Porque o Natal não é só este momento, é todo ano que se trabalha para que nesta data seja consagrada a data do amor, da solidariedade, do compromisso dessa gestão com aquelas pessoas menos favorecidas.